Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal e hoje, ó, finalmente, né, amiga, tô apresentável aqui nesse canal, ó, com a unha bonitinha e maquiagem, ó. Tava testando, gente, não vou pra lugar nenhum, tá? Tava testando a base. Vocês lembram da base que eu mostrei no vídeo de comprinhas de farmácia? Vou deixar o link aqui no box de informação do vídeo. Eu tava testando, ó. Vocês podem ver que ela não cobre, né, as minhas sardas. Eu até coloquei outra camadinha em cima, mas realmente não cobre. Mas eu não faço maquiagem que cobre as minhas sardas, tá? Todas as minhas maquiagens são assim, ó. As minhas sardinhas ficam aparentes, ó. Ó, o iluminador tá brilhando, né? Eu adoro iluminador, gente. Sou apaixonada. Eu tenho uma paletinha da Ruby Rose. Eu tenho duas paletas, né? Mas da Ruby Rose é que eu tô mais usando. Eu amo essa paleta, amo, amo, amo. Mas como eu tava falando, eu sempre deixo as sardinhas assim, ó. Não me incomoda, eu gosto delas, tá? Amo as minhas sardinhas. Então todas as maquiagens ficam, querendo ou não, bem levezinho assim, bem mostrando as sardas. Mas essa daqui eu até tentei, joguei outra camada, mas ela não cobre. Mas é boa assim, ó. Tá dando pra vocês verem? A base é... Pra R$ 15, minha amiga, a base é boa. Sim, tá aprovada. Se você não sabe qual é a base, vai lá no vídeo comprinhas de farmácia, tá? Pra você assistir. E é isso, queria mostrar pra vocês. Vim aqui, tô aqui no terraço. Tô aqui, ó, tirando roupa do varal. Tirei um monte aqui. Vou levar agora pra baixo pra poder dobrar. Prontinho, gente. Meu quarto tá arrumado. Arrumei minha cama, como eu mostrei pra vocês, ó. Eu sempre começo a arrumação da casa pelo meu quarto. É um dos meus lugares preferidos da casa. Então, eu sempre começo por aqui. Esses travesseiros meus estão pela hora da morte, né? Mas é o que tem no momento. E essas mantinhas aqui, gente, é super coringa. Aquelas mantinhas de pelo, ó. Simplesinha, eu gosto dessas de uma cor só, em um tom só, porque dá para você fazer várias composições na cama, várias decorações na cama com essa daqui, né? Com essas mantas, sem ser daquelas estampadas. Aqui, gente, o meu celular, eu tenho esse problema, que acho que é a iluminação, não sei, nunca mostra a cor real, entendeu? Nunca mostra. Isso aqui é um rosinha, bem um rosinha bebê, a cama é um rosa bem mais forte do que tá aparecendo. Mas enfim, aqui é a mesma coisa os quadros. Não mostra a cor real, ó. O quadro, ele é a mesma cor desse jogo de cama aqui, que eu ganhei esse jogo de cama de uma seguidora lá no Instagram. Foi presente, ela me deu. E eu amo, é a minha preferida. Mas enfim, não mostra, né? Aqui tá o meu guarda-roupa. Só falta o chão, ó. O chão precisa limpar ainda. Semana passada eu dei uma organizada no guarda-roupa, ó. Arrumei lá em cima. Arrumei as minhas gavetas, ó. Eu gosto de deixar tudo empilhadinho assim, porque eu consigo ver o que que é e dá para pegar sem bagunçar. Então, eu deixo tudo assim, tudo em pezinho. Tá vendo? Arrumei ali. Ali são os meus esmaltes. Aqui é a coisa de cabelo. Aqui são as minhas maquiagens. Eu não tenho muitas. Aqui são as minhas coisas da Bíblia. Tem várias Bíblias, vários cadernos, né? De devocional, estudo da Bíblia. As minhas coisinhas, a pasta da igreja. Lá em cima é roupa de cama. Arrumei esses dias, então está tudo arrumadinho. Arrumei também essa parte de cá, que é a parte do meu esposo, ó. Lá em cima são as minhas almofadas, que estão sem a capa, e aqui são remédios. Mas arrumei tudo esses dias. Então, meu quarto já tá ok. Depois é só varrer, né? Porque, como vocês estão vendo, ainda tem. Tá sujo o chão. Tá aqui, eles estão vendo pica-pau. Enquanto a Emanuele tá arrumando aqui, ó. Parte dela aqui, ó, a muvuca que tá. Essas coisas aqui, parte dos calçados. Então ela tá arrumando. Depois que ela arrumar, eu mostro pra vocês. E aqui na cozinha, tô comendo um ovinho aqui. Tá quase na hora do almoço. Aliás, já tá, são 11h18. Mas como as crianças não foram pra escola hoje,
Então, acordaram tarde, tomaram café tarde. E caiu ali. Aí, eu vou guardar essa louça que tá toda limpa, ó. Vou guardar ela, tem um pouquinho pra lavar. Vou lavar. E eu quero limpar, vou limpar o armário por fora. E a geladeira, acho que não dá pra ver aqui, ó. Tá vendo? Cadê meu dedo aqui? Marca de pé do Senhor Miguel, porque ele vai abrir a geladeira. Ai, minha uva caiu. E rolou pra debaixo da geladeira. Soltou uma, caiu debaixo da geladeira. Ele apoia o pé no armário pra poder conseguir puxar a porta da geladeira. Então, tá cheio de pé dele ali. Mas enfim, vou dar uma ajeitadinha aqui na cozinha antes do almoço. Veio, gente, aquela louça ali. Aí tava aqui fazendo comida, o gás acabou. Ainda bem que deu para esquentar o arroz, o feijão, deu mais ou menos. Eu ia fritar ovo, mas não tem como. Aí eu coloquei aqui banana na airfryer, porque eu tinha já picado a banana. Coloquei aqui banana e linguiça, né? Porque não dá pra colocar o ovo aqui na airfryer. Aí eu coloquei linguiça. Ainda bem, a salvação, porque até eu pedir o gás, o rapaz ia demorar pra chegar e a Manoela já tá falando que tá com fome. Então vai ser linguiça mesmo, a banana eu nunca fiz aqui, vou coloquei pra ver, mas acho que dá certo sim. E mais tarde eu peço o gás, porque o rapaz demora pra trazer, então não adianta. Se eu fazer mesmo que eu pedi, por favor, vem agora, hora de almoço. Eu falei que eu aprendi, né? Que eu sei que eu tenho que mostrar no vlog as coisas, mas acabou que eu não mostrei nada aqui da cozinha. Porque eu acho que a cozinha é uma coisa assim que parece que você faz, faz, faz e não fez nada, né? Você fica um tempão lavando louça, tempão limpando fogão. Quando você acaba a louça, o restante da casa tá toda ali. Então, um trabalho assim que eu acho. Parece que não rende, sabe? E eu gosto de fazer assistindo vídeo no YouTube. Então, eu coloquei meu telefone ali e tava assistindo o vídeo. E não tinha como eu tá gravando pra vocês, que eu preferia assistir. E dei uma adiantada, né? Porque eu falei com a Manali que eu assisti um filme com ela da Barbie, que ela tá me pedindo. Não sei nem que filme é esse. Provavelmente a gente já assistiu, mas diz ela que veio pouco tempo pra Netflix, desse filme da Barbie. Mas a gente já assistiu vários filmes da Barbie, eu acho que todos. Mas mesmo assim eu vou assistir com ela daqui a pouco, vou terminar primeiro, né? Aí falta aqui o chão, mas vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui. A mesinha, né? Ó, o sol que tá fazendo, a pista segue aqui. Deu uma esquentadinha agora. Tá assim, ó. Fogão limpinho com a minha. Gente, eu acho que eu nem mostrei pra vocês essa comprinha aqui, né? Olha, foi meu presente Dia das Mães que eu escolhi. É uma chaleira de apito, aquela que apita, né? Essa daqui rosa com essa estampinha de flores, olha. Que coisa mais linda, foi meu presente que eu escolhi na Dia das Mães. Eu fiz várias comprinhas. Mas aí eu falei que eu ia escolher uma coisa. Eu queria coisa, eu sempre falei, eu quero coisa de casa esse ano, né? Eu falei, eu quero coisa de casa e rosa. E eu quero presente, porque tem uma coisa que eu mereço nessa vida, presente Dia das Mães, tá? Por ser mãe tempo integral dessas duas crianças, que são bênção em Jesus, aleluia, glória a Deus, né? Então, esse daqui eu ganhei, né, do meu esposo, e eu deixo aqui, o uso, claro, mas aí ela só fica aqui no meu fogão também, de enfeite. O rapaz chegou com gás, né? Pediu, gente, R$ 110 o gás. E tem a botija dourada, que eu acho que muda, né? Esse daqui é líquido e gás, muda a marca. Eu acho a botija dourada é 115. Eu pedi assim, tá mais barata. Fala aqui nos comentários, quanto que tá o gás aí na sua cidade? Aqui foi 110. Aí limpei tudo aqui, ó. Passei a buchinha na minha pedra, limpei tudinho, lavei a minha garrafa. Manuzinha secou e guardou a louça todinha. Eu lavei isso daqui tudinho, tirei, desmontei, lavei por dentro, né? Tudinho, tudo certinho. Lavei a minha lixeira. Gente, eu quero já umas sacolinhas bonitinhas para colocar aqui. Que eu uso sacola do supermercado, né? Bom que a gente reutiliza, mas fica um negócio meio bagunçado. Mas tá tudo limpinho. Passei paninho com esse multiuso aqui do Veja. Em todo o armário, por fora. Andei organizada. Tirei essa cestinha aqui, gente. Isso aqui é a cestinha da bagunça, onde fica carregador. Tudo que é bagunça, a gente joga ali. E ela tava aqui. Aí eu coloquei ele mais escondido, vamos ver se vai dar certo também. Porque tem que ter isso aqui, gente. Senão, montou as coisas tudinho aqui no armário. No lugar de montar aqui, a gente montou tudo ali dentro. Né? E aqui dei uma organizada. Limpei a minha airfryer também. Ficou assim, limpei o armário por fora, limpei a geladeira por fora. Esse desenho aqui, ó, foi que a Manoela fez e ela colocou aqui. Eu achei tão lindo.
E eu não tirei, deixei aqui. E essa fotinha aqui, ó, foi do encontro de blogueiras. Cadê o foco? Que eu fui, encontro de blogueiras. Aí todo mundo ganhou uma fotinha dessa daqui. Aí eu deixo aqui na minha geladeira. E agora falta limpar o chão. O chão tá bem sujo. Mas não vou passar pano hoje, não. Passei pano ontem, hoje eu só vou varrer mesmo. A gente queria a opinião de vocês. Antes de eu varrer, eu voltei aqui de novo. Essa daqui, né? A minha bancada, ela assim, em L. Futuramente, nós vamos fazer os armários embutidos, né? Deixa eu aproveitar e deixa eu sonhar aqui com vocês. Aqui vai ser o nosso armário, né? Vai ser em L e vai ter a parte de cima também. Aí aqui a gente ainda não decidiu se vai ter cooktop ou não. Meu esposo quer cooktop, eu não quero. Eu quero um daqueles fogão que em cima parece um cooktop, só que é fogão normal. Então eu quero assim, né? E aí a geladeira, ela viria pra cá também. Já tem tudo planejado. A gente fez a tomada ali, que a geladeira vai ficar aqui. Ali a gente colocou uma tomada também, caso colocasse o cooktop na pedra. E ele ligaria ali. Mas assim, eu não sei, né? Eu gosto bastante desse espaço, a não ser que a gente emendasse mais um pedaço pra colocar o cooktop. Mas não é minha vontade, né? Eu gosto mesmo de fogão normal, assim. E nessa parte aqui, onde tem esse armário, que é antigo, e a geladeira, aqui viria uma mesa. Aqui a gente colocaria uma mesa, mas tinha que medir tudo direitinho, porque o espaço é pequeno. Mas eu pretendo encaixar uma mesa aqui futuramente, né? Esses são os planos. Mas o que eu queria falar com vocês, gente? Não vai ser agora, né? Um armário planejado tá muito caro, muito caro. Acho que só esse pedaço aqui, eu acho que daria sei lá, uns 7 mil, não sei, né? Mas eu tava pensando, gente, em colocar uma cortininha aqui, ó. Uma cortininha, um rosinha, bem clarinho. Aí tava até conversando com a minha amiga Denise, aquele dia que eu fui na casa dela, que eu até gravei aqui pra vocês, ela falou que ficaria legal, ela até me mostrou umas inspirações, até com a cortininha rosa. Cadê que tá desfocando, gente? Pera aí. Mas o Zé Paulo é meu esposo, ele fala que não, que vai ficar sem graça, que é fake, ninguém usa mais cortininha na pia. Aí eu fico na dúvida, coloco ou não coloco? Porque não dá pra colocar a cortina só ali, que eu acho que ficaria mais estranho ainda, teria que colocar ela daqui até aqui. O que vocês acham? Me contem aí nos comentários. Vocês acham meio brega? Melhor deixar assim? Melhor colocar a cortininha? Me ajuda aí, gente, que eu tô querendo decidir isso aí. São 2 horas agora. Acabei de fazer, ó, pipoquinha pra gente tomar café. Pra gente tomar café, não. Pra gente assistir filme, gente. Viajei agora. Aqui eu gosto de colocar de temperinho aqui na pipoca, ó. De temperar carne mesmo. Garfinho de água. Nós vamos assistir filme. Nós vamos ver esse filme aqui da Barbie. A gente não viu ainda. Tem 3 filmes novos, né, Manu? Da Barbie, da Netflix. Esse daqui é 2021. Oi. Foca ali. Coloca aí, Manu. E a gente vai assistir este filme da Barbie. Abaixa o controle, senão não pega. Bora lá com a nossa pipoquinha. Colocou os travesseiros aqui, ó. Na sala. Bora assistir. Filmezinho. Filmezinho da minha boneca preferida, né? O filme. Gostou, Manu? Eu amei, mãe. Muito legal, né, o filme. Fica a dica aí pra você, gente. Pode assistir, que é legal. Pedi a Manuela pra catar o feijão pra mim. Que ela sempre ela que cata, né, Manu? Mas é essa briga aí, ó. Que o outro quer ajudar, é bagunça. Tem que olhar, Miguel. Aí eu tenho que olhar tudo de novo. Enquanto eles estão ali, mais briga do que cato feijão. Tirei aqui, ó. Isso aqui é uma carninha que ficou de um churrasco que a gente fez semana passada. Então tem um pouquinho de carne de boi, tem um pouquinho de carne de porco, tem linguiça de churrasco. Tá tudo misturado aqui dentro. Foi o que sobrou. Aí eu vou fazer pra janta. E tem isso aqui que é da pipoca, né? Que ficou. Sobrou até um pouquinho de pipoca. Daqui a pouco eu vou lavar isso daqui. Vou esperar ele acabar ali e vou colocar o feijão de molho. O coque já caiu aqui, né? E, gente, eu queria aproveitar e falar com vocês, né? Pra quem não sabe, quem me segue no Instagram sabe. Mas quem só me acompanha aqui no YouTube não sabe, né?
E eu sou parceira de um curso de maquiagem, tá bom? Que é uma maquiagem na web. Então, se você tem interesse em aprender a se maquiar ou aperfeiçoar a sua automaquiagem, tá? É um curso muito legal, muito fácil, uma linguagem muito fácil, dá dica de produto, ensina a fazer olho esfumado, base, pele, ensina tudo. Tá com um precinho maravilhoso, tá? Ele é apenas R$40, você ainda pode dividir o cartão em 4 vezes, pode pagar com no boleto, pode pagar com Pix, tá bom? E tem até certificado no final, tá? E eu acho que eu falei o valor, R$40 apenas, tá bom? Eu vou deixar o link no box de informação, tá bom? Do curso, desse curso de maquiagem com a maquiadora Andréia Venturini. Se você tiver interesse, dá uma passadinha lá, amiga. Faz, adquire o curso, ele é seu durante 1 ano. Durante 1 ano você pode rever as aulas quantas vezes vocês quiserem, tá? É assim, bem bacana. Viram aqui, no final das contas, ó, meu escorredor, gente, rosa. Agora eu vou colocar aqui, ó, de molho. Oi. Até mais tarde, pra depois eu colocar pra cozinhar. Sei, gente, tirar a maquiagem. Tirei só desse lado, ó. Olha a diferença. Uma maquiagem, meu filho, faz uma bela diferença na nossa vida, né, amiga? Ignora o cabelo, tá tudo bagunçado, mas, ó. Hora de dar tchau, né? Essa maquiagem, ó, gente, agora são 5h40. Vai dar 6 horas da noite. Eu fiz isso daqui por volta de 10 horas da manhã. E ó, como é que tava ainda. Porque aqui a luz não tá muito boa, né? Mas, ó, agora dá pra ver, ó. Olha a diferença. Tudo, quase tudo intacto, ó. A base também, ó. Deixa eu ver aqui. Nem craquelou aqui não, tá? Eu passei bastante pó. Mas é isso, hora de tirar. Não vou tomar banho agora, mas eu vou tirar essa maquiagem. Que coitada da pele, né? Eu uso esses lencinhos aqui, ó. Pra remover, isso aqui é vida, gente. Nossa, maravilha pra tirar maquiagem. E depois eu lavo com sabonete, né, pro rosto. É isso, deixa eu tirar aqui e vou fazer um café agora, que daqui a pouco meu esposo chega. Manuzinha tá aqui lendo a Bíblia, ó. E aí, galera? E é isso. Cozinhei, gente, feijão, ó, com calabresa e bacon, que meu celular descarregou, aí não deu pra terminar de mostrar pra vocês, mas tá aqui, depois eu vou colocar nas vasilhas pra congelar. E aqui tá a jantinha pronta, ó, arroz, aqui tá o feijão temperado, com alho, sal, cebola, aqui tá a carninha, ó, tem a carne de porco, a carne de boi, a linguiça, bastante cebola, que é pimentinha de cheiro, ó. E aqui tem uma salada, tem alface, couve, tomate e cebola. E eu coloquei aqui esse molhinho barbecue pra gente comer junto com a carne. E agora nós vamos jantar. E eu vou finalizar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de avaliar o vídeo, tá? E até o próximo. Tchau, tchau.